Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar Palha Italiana. Italiana é um doce bem brasileiro, porque vai leite condensado, coisa que você não vê em nenhum doce italiano. Então eu vou dar uma adaptada e vou fazer uma palha italiana mais italiana do que as que a gente está acostumado. Então eu não vou usar leite condensado, mas fica deliciosa também, tenho certeza que você vai adorar. É super fácil de fazer, em 5 minutos está pronto, você põe para gelar, acabou. Então vamos aos ingredientes. Você vai precisar de creme de leite fresco, bolacha Maria, chocolate meio amargo e avelãs. Como é uma receita muito rápida, eu vou começar aqui aquecendo meu creme de leite e você já aproveita e dá um like aí no vídeo, se inscreve no canal que é muito importante pra gente e segue a gente em todas as nossas redes sociais. Meu creme de leite já ferveu, então agora eu vou despejar ele em cima do meu chocolate meio amargo. E agora eu vou mexer até ficar homogêneo. Meu chocolate já tá bem homogêneo, derreteu bem. Então agora eu vou misturar as avelãs aí dentro e depois a bolacha Maria. Eu tô colocando avelã porque é muito gostoso e vai dar um toque a mais nessa palha italiana. E agora eu vou quebrar as minhas bolachas Maria aqui dentro também. Não tem necessidade de quebrar muito pequenininho não, porque é assim mesmo. São os pedaços mais grosseiros da bolacha. E aqui você pode usar qualquer bolacha que você prefira, de maisena. O que importa é que dê essa crocância que essa bolacha tem. Já misturei bem aqui as bolachas, tá tudo bem homogêneo com o chocolate. As bolachas absorveram um pouco do chocolate, então tá aquela coisa deliciosa. E agora eu vou despejar aqui na minha forma. Eu tô usando uma forma de bolo inglês, essa quadradinha. Coloquei um papel manteiga no fundo. Vou despejar a minha mistura e vou levar pra geladeira ou pro freezer, se quiser que seja mais rápido. Eu vou colocar no freezer pra mostrar logo pra vocês. Cara, isso aqui deve estar sensacional. Agora eu vou acertar aqui, dar uma boa apertada. E já era. Vou levar para o freezer até endurecer. Minha palha italiana ficou umas 2 horas no freezer. E agora ela está bem durinha, então a gente vai cortar. E para finalizar, eu vou colocar um açúcar de confeiteiro por cima. Muito gostoso, tá sensacional. O sabor da avelã dá todo um toque especial. E meu, e chocolate, né? Não tem o que falar. Então, beleza, galera. Essa foi a receita de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Quando fizer, lembra de postar no Instagram com a hashtag #pastaandroll. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!